Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, nessa segunda-feira, dia 11 de abril de 2022. Galera, eu vou estar mostrando o método, uma alternativa, digamos assim, para quem tem trajes como eu e não tem como colocar o crachá da IA, né, no modo diretor, enfim. Então, eu vou mostrar uma alternativa, vai valer para alguns trajes, tá, galera? Principalmente quem quiser fazer, né, uma transferência de traje que não contém absolutamente nada, vai dar certo em todos os trajes. Mas para fazerem trajes detalhados como este aqui, por exemplo, tá, que eu não tenho crachá da IA, olha só que eu vou mostrar aqui, ó, colocando uma blusa, para vocês verem que eu não tenho um crachazinho da IA, né? E queria colocar um crachá da IA aqui, ok? Olha só, não tem o crachazinho da IA, então a gente vai utilizar o método BF, que é o método, né, de dois consoles ou com a ajuda de um amigo. Só dá para fazer assim, tá, galera? Infelizmente, vai valer para o PS4, para o PS5 e para o Xbox. Olha só, que esse traje, só está o traje, eu vou denominar como C1, ok? E por que não dá para fazer em todos os trajes? Porque, olha só, galera, a gente vai vir aqui, ó, em cachecol, e temos que colocar este cachecol preto, tá? Ele vai manter todo o traje, todos os acessórios, e vai passar o crachá da IA. Então, nem todos os trajes que a gente quer colocar este cachecol não tem como colocar. Por isso que eu disse que são só em alguns trajes. Então, eu vou salvar este traje, o mesmo traje, porém com o cachecol, no C2, denominando C2, ok? E no último slot, obviamente que a gente vai necessitar de ter já o crachazinho da IA, né, em qualquer traje. Então eu vou colocar este aqui, ó, ok? E vou salvar no último slot, no slot 20. Olha só, vamos colocar agora no primeiro console, né, no console 1, que é o traje que não tem nada, não tem o cachecol. E aqui a gente vai necessitar, obviamente, de ter o netcoat, né? E também o paraquedas padrão. Olha só, já está aqui o paraquedas padrão. Então a gente vai ativar o paraquedas padrão. E assim que a bolinha carregar, vamos contar aí, tá, galera? 14 segundos. Ok? Olha só, carregou a bolinha. Eu ativo o netcoat, conto 14 segundos para entrar com o outro console ou o amigo, tá bom? Para o PS4 e PS5 o tempo é ilimitado, ou melhor, é limitado. Para o Xbox o tempo é ilimitado, é muito mais fácil fazer no Xbox. Então veja que eu já estou entrando com o outro console. Tem que ser rápido, né? Olha só, chegou na sessão, abre o menu de interação, coloque no C2 o traje e ative o paraquedas padrão. A bolinha vai carregar no canto inferior direito, vai para as nuvens e aí, se tiver fazendo com um amigo, o amigo avisa. Voltando para minha parte, abro o menu de interação, clico no C1 para tirar, né?
o paraquedas, rodou a bolinha, eu entro aqui e desativo o Netcourt. E aqui agora é só esperar o tempo, né, para o PS4 e PS5 cair. Ok? Deslogou, tudo ok. Confirmo. Vamos logar novamente na conta. Confirmem aí todos os alertas. E a gente, obviamente, cai para o modo história. Infelizmente, tá, galera? Este método de colocar o crachazinho é uma alternativa, né? Que já existe há bastante tempo, mas não dá para colocar em qualquer traje, como eu disse, pois tem traje que não tem como colocar acessórios. Olha só, chegamos na sessão, tem que chegar assim, tá? Como se fosse o primeiro traje do primeiro console, e a gente vai precisar entrar naquela missão do Lamar, que eu vou deixar aí no primeiro comentário fixado, que é válido, tá, galera? Para o PS4 e PS5. Não sei se tem para o Xbox, que chama Na Moita. Ok? Sem precisar fazer aquela missão do Lamar. Então já estou deixando o job link aí para vocês. Vamos colocar aqui em fácil. E aqui em roupas, uma setinha para a esquerda. Vamos deixar em trajes do jogador. Confirmem definições. Convidem aí quem vocês quiserem, ou um amigo, como eu estou numa sessão de convite. Então eu vou chamar aqui o próprio console para ficar mais fácil, do comando ou quem vocês quiserem. E temos que salvar esse traje, tá? Lá na Armunation, tá, galera? Então um amigo já tá entrando. Confirme para jogar. Chegou aqui, ó, uma setinha para a esquerda e uma para a direita e bam! Pegou o crachá no traje que eu não tinha, galera. Exatamente. OK? Para você que nunca fez essa missão, vai dar uma cutscene a primeira vez, a segunda vez em diante, você já pode apertar o X que corta a cutscene e não podemos pegar os veículos da missão. Senão, a polícia vem muito mais rápido e aí não tem como a gente salvar o traje. Então, aqui, galera, a gente pega um carro de NPC ou vai em um apartamento que esteja aqui próximo ou então na Armunation, que eu acho muito mais rápido e prático. Ok? Chega aqui, setinha da direita no guarda-roupa e salve o traje em qualquer slot que vocês quiserem aí. Tá bom? Olha só, vou denominar aqui como Green Full. Agora sim está full, né? Porque consegui colocar o crachazinho da IA. E aqui é só puxar o telefone X quadrado e X para cancelar a missão, ou então o amigo também pode cancelar a missão. Tá bom? Tá aí, galera. Tutorialzinho rápido e fácil. Para alguns trajes, com certeza vai dar certo, né? Em trajes detalhados como este, né? E para trajes que não tenha nada, né? Com certeza você vai conseguir passar para outros trajes aí. Olha só, estou mostrando que, né, os anteriores não tem nada e tá aí. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.